Toca! É você com o pé no pedal? Toca, Thomas! Não pode ficar apertando, tem que tocar! Toca o piano pro vovô ver, que esse vídeo é pro vovô Marco. Vem, vovô Marco. O vovô Marco quer ver você tocar piano. Aí vem o vovô Marco. Vem, o vovô Marco vai visitar a gente em casa. Ele quer ver você tocar piano. Ah, então eu vou desligar o vídeo. Então fala tchau. Tchau. Ah, você nem brincou de tocar o piano. Então toca uma música pro vovô Marco. O vovô Marco vai silisco, meu. Comigo. Mas tem que tocar. Toca a música do Alecrim. Alecrim. Eu toquei com a boca. Não, com a boca não. Ah, então eu vou desligar. Tchau. Bravo! Muito bem! Agora a mamãe te explica, tá bom? Não. Por quê? Não, já tocou bastante. Thank you.